gurizada medonha, na nossa caminhada aqui no segundo festival Centro Ceia, encontramos ele, o Israel. Tudo bom? E a gente tá brincando, né? Porque a gente fez a primeira filmagem e deu errado. Então a gente tá só encenando aqui, né? Israel, cara, qual foi a tua ideia, a ideia inicial pra fazer esse evento voltado só para Cavaleiros do Zodíaco? Bom, o nosso grupo, o Cavaleiros dos Pampas, tá, começou então nosso grupo Cavaleiros dos Pampas começou então em animes, né? A gente montou um grupo de sala temática para expor, ter jogos, ter quiz, então toda essa parte temática dentro de uma sala de aula, dentro de um anime, né? Inicialmente era essa a ideia, fazer somente animes. Hoje a gente faz praticamente todos os animes em Porto Alegre e região metropolitana, uhum, e alguns no interior também. Então a ideia foi essa, pegar essa sala pequena e aumentar ela, né? Fazer uma coisa, como a nossa sala sempre foi muito bem visitada, muito ano passado nós ganhamos o prêmio de melhor sala temática de 2014, uhum, de todos os eventos de Porto Alegre, então de um geral, né? Então o grupo está bem reconhecido aqui em Porto Alegre. Já estava na hora de ganhar o seu espaço próprio, né? É, então daí, essa foi a ideia. No passado nós tínhamos um tema que era o filme da Lenda do Santuário, que estava em estreia no ano passado nos cinemas. Então a gente fez um evento focado como prévia do filme. Vamos fazer um evento como um encontro, né, pré-filme, pra gente divulgar o filme e divulgar o nosso grupo também, que ano passado estava muito forte em evento, né? Então os idealizadores, eu, Israel, o Gabriel e o William. Também é o tio dos Bottoms? É o tio dos Bottoms, Gabriel é o tio dos Bottoms, né? Então a gente pensou assim, vamos fazer um evento pro pessoal fã de Cavaleiros Zodíaco, vamos fazer um evento próprio para eles, né? Então a loja Ilusões Industriais disponibilizou o espaço para nós aqui no centro, legal, né? E a gente está fazendo um evento totalmente gratuito. Então a participação em desafio que a gente tem, que são os quizzes, é gratuito, né? A entrada é franca, então é para fã mesmo, é pro fã vir e visitar. Tem a banda Onigatai também. A banda Onigatai hoje aí, vai, né, fazer um som só de Cavaleiros, né? Vai fazer um som acústico aqui para nós. Temos também desfile de cosplay, né, somente voltado a Cavaleiros Zodíaco, torneio de videogame junto com o pessoal da Games de Barbada, né, e exposição, né? A nossa exposição hoje, ela é a maior do Brasil em exposição pessoal, né, de colecionadores no Brasil hoje. É aqui no Rio Grande do Sul. Então a gente pega, o foco aqui de exposição é aqui. Nós temos a maior exposição do Brasil, né? A gente pega então vários colecionadores e cada colecionador traz a sua própria coleção de casa e coloca para expor, para o pessoal ver, para o pessoal conhecer o que é o Cavaleiro Zodíaco, tanto no Brasil como fora. Os produtos, né, licenciados desde 95 para cá. Então temos hoje ali uma exposição vintage, uma exposição de bonecos que a gente era criança lá, que a gente ganhava nos anos 90. Então hoje o foco da exposição são os bonecos dos anos 90, né, com o pessoal do grupo Vintage Brasil do Saint Seiya, né? Então essa era a ideia, dar um espaço, um espaço maior que a nossa sala, um espaço próprio pro pessoal que é fã mesmo da série, né? E Cavaleiros do Zodíaco merece, né, cara? Cavaleiros do Zodíaco tá completando 30 anos, espaço, né? 30 sim, anos, 85 o autor Masami Kurumada fez a série, então é um ano muito importante pra nós, assim, que como é fã. Então 85 completou 30 anos, então agora tá completando, né? E desde 95, então são 20 anos no Brasil, né? São 20 anos no Brasil. Então 2015, glórias, né? 2015 é uma data, é um ano muito especial para nós, né? Que a gente está fazendo um evento assim para comemorar os 30 anos da série e 20 anos no Brasil. Então esse é um evento que é a nossa homenagem, né, para Cavaleiros do Zodíaco. E o pessoal que vem se sente em casa, né? Sente em casa, já nos conhece há muito tempo. Tem tudo de Cavaleiros. O grupo já tem 4 anos já, então a gente está muito tempo em evento, né? O pessoal já conhece, já sabe quem são os participantes que jogam videogame, o pessoal que vai vir expor.
Então, quem não se conhece acaba se conhecendo. Acaba se conhecendo aqui. É um pouco de amizade que já começa também, né? Cara, é muito legal, o evento é muito legal. Ano que vem nós vamos fazer mais um também. Vamos fazer, preparem-se aí. Estaremos juntos aí de novo. Nós temos nosso canal no YouTube também, Cavaleiros dos Pampas é o nosso canal. A gente vai postar o vídeo do evento do ano passado e desse ano também. Eu vou pedir pro Léo, que é o meu editor, já botar o endereço da rapaziada aqui já. Valeu, obrigado. Aqui dentro, já pude presenciar. Cara, e qual é a diferença? Tu como organizador, né? Eu estou aqui como fã, né? Você como organizador. A diferença do público contigo, do pessoal, do primeiro evento pro segundo. Bom, nosso primeiro evento no passado foi no dia 7 de setembro, né? Então era um outro feriado. Esse ano a gente fez no dia 20 de setembro. Também, outro feriado regional aqui pra gente. Foram domingos bons. O ano passado, a gente fez uma mega divulgação, né? Trouxe bastante gente pro evento, né? Então a gente aprendeu muito do primeiro evento pro segundo evento. O primeiro evento a gente observou a logística, como é que o pessoal se movimentava, como é que era a disponibilidade de palco. Né? Nós tínhamos um outro palco. E com experiência também em salas e em grandes eventos aqui de Porto Alegre ajudou também, né? Claro, claro. Não vieram do nada, né? Nenhuma ideia a gente surgiu do nada. Por exemplo, a nossa primeira sala eram poucas mesas de sala de aula, algumas coisinhas em cima, assim, uma TV de 14 polegadas, com um Play 2. Então, de lá pra cá, a gente evoluiu bastante, sabe? Conseguiu muita parceria com o pessoal de loja de videogame pra fazer. Trazer telas grandes, consoles sempre atualizados, né? Os amigos trazendo toys também? Claro, os próprios amigos, tem o Fábio Panta, que é o nosso colecionador expositor, né? O grande Panta, ele é o responsável pela exposição aqui dos bonecos no nosso grupo, então ele tem muito contato e traz o pessoal de fora, que tem mais bonecos para expor, né? Mais figuras para expor aqui. São muitos amigos, né? Muitos amigos. Então, assim, ó, o clube Cavaleiros dos Pampas já tá dizendo, é um clube, né? Um clube de amigos, onde todo mundo pode participar. Você que tem interesse pode entrar em contato conosco, nosso Facebook, Cavaleiros dos Pampas, curte a página lá, entre em contato conosco, você pode participar também do nosso grupo, pode ser um membro, né? Pode estar aqui auxiliando a gente a fazer o evento, tanto o nosso evento próprio, como os eventos em Porto Alegre, grande e na região metropolitana. E ano que vem temos de novo, né? Temos de novo o Sansei Festival, temos agora em outubro o Anime Extreme, né, dia 16 e 17 de outubro, acho que são 3 dias, 15, 16 e 17, são sexta, sábado e domingo, a gente vai estar lá com tudo, a gente vai fazer o primeiro campeonato de PlayStation 4 de Cavaleiros Zodíaco, hein? É o primeiro campeonato nacional, a gente vai fazer o lançamento do jogo, né, do Alma de Soldados, lá nesse evento, e vamos fazer o primeiro campeonato nacional, vai estar bem legal, vão ter grandes prêmios. E vamos... passar lá também. Valeu! Sempre acontece. Eu dei uma paradinha até pra né, se quiser dar uma cortada depois. Gurizada, então isso aí, o recado foi mais do que dado pelos parceiros Israel aqui. Valeu, brigadão. Vamos continuar caminhando aqui no evento, tem muita coisa legal pra mostrar pra vocês aí e já nos encontramos no próximo Anime Extreme em agosto? Em outubro. Né? Então vem. Vamos passar lá também. Pessoal, que tá curtindo hoje, dá uma olhada no vídeo, olhem a cobertura, vocês vão ver que tá muito legal, a disponibilidade de espaço esse ano tá assim, ó, show de bola. Trocamos o espaço da Arena Games e a área de exposição, tá uma mega exposição de bonecos. Mais amplo, né? Muito mais amplo. A área de games tá muito legal, tá show de bola. Então assim, ó, deem uma olhada no vídeo, assistam a cobertura e venham no próximo evento ano que vem. A gente vai estar esperando vocês aí. É isso aí, gurizada, vamos seguir caminhando! Thank you.
moçada, continuando a nossa caminhada, encontramos ele, que já foi destaque no episódio 4 de O Invasor, Fábio Banta. E aí, Bonão. O grande colecionador de toys. Não. Modestia, modestia. Modestia, modestia. Banta, que é um dos organizadores aqui da sala temática, né? Isso. E dos toys, né? Isso. Pessoal, pode pegar aqui, Romulo, um pouquinho? Os toys, fala um pouquinho desses toys aqui, Panta. É, tipo assim, que ano que é dali, que ano é esse aqui? Cara, esses são Cold Meats. Esse é os V2X e os V3. Esses são do cara que veio expor comigo, o Eduardo. É tu, o Eduardo e quem mais? Eu, o Eduardo e o Christian. Vocês três trouxeram as peças pra fazer isso. Trouxemos as peças pra expor. A gente vai, não vamos falar de cada uma agora, porque tem muitas peças. Tem muita aqui, peça, né? Tem mais peças. Mas pra trás. Consegue pegar um pouco, né, Rom? Depois a gente vai dar um passeio com a câmera aí e vamos pegar bastante detalhe. Esse lado mais aqui é meu e o Christian. São os poucos mais antigos, assim, né? Isso, os mais antigos. Panta, vamos lá. Tá organizando de novo o evento aí? Isso. Cara, qual é a diferença que tu já notou do evento do ano passado, que foi a primeira edição? Isso. E essa agora aqui é a segunda, né? Isso. Do grupo Cavaleiro dos Pampas, né, que organiza o CDC Festival, que tá na segunda edição. Ano passado a gente ficou na sala lá de baixo. Mais apertadinho, né? Agora ganharam um espaço aí merecido. Aí o pessoal dos games ficaram aqui em cima, nessa parte de cima. Agora nesse caseiro aqui, aham. Aí aqui o espaço ficou maior, ficou melhor, circulação. Ficou tudo muito bonito. Isso, né, e ano passado eu expus sozinho. Esse ano eu convidei os dois parceiros, né? O Christian e o Eduardo. Uhum. Aí conseguimos fazer uma exposição maior. Então são três amigos que pegaram seus toys pessoais. Exatamente. E trouxeram aqui essa alegria pra nós aqui, exatamente, né? Poder ver essa peça aqui, né? Exatamente, bota a mochilinha nas costas. Vamos embora. Que legal, né, cara? Cara, e a organização do evento, assim, no modo geral, tu acha que o público se cativou mais que a edição anterior? Ou a gente tá num feriado aqui no sul? Isso, né? Não, mesmo público. Mesmo público. Ano passado até deu um pouquinho de público mais por causa do... Não era feriado? Tempo também ajudou. Ah, sim. Tempo também ajudou. Porque a gente tá sofrendo umas chuvas aqui, tremenda, né? 3 dias de chuva, 4, 5 dias de chuva já. E... Mas o pessoal visitou bastante. Eu, pelo menos, que eu estive aqui, eu vi bastante gente aqui na sala visitando. Sim, aham. Sim. Tudo... O pessoal circula. Tudo maravilha. Tudo maravilha. É aquela coisa. De repente, tá vazio, de repente tem gente circulando. É. O evento tem bastante atrativos também, né? Exatamente, sim. Agora acabou de acontecer o quiz. Ah, agora, pessoal, a banda Nigatai tá lá embaixo. Isso, a banda Nigatai vai tocar, né, lá embaixo agora. Então é isso aí, moçada. Registro aqui na sala temática dos Cavaleiros dos Pampas. Com ele, Fábio Panta, que já foi nosso convidado no episódio 4, né, Panta? Episódio 4. E o Panta já está sendo convidado aqui. Na verdade, nós já combinamos, né? Vamos fazer um fora do ar aqui. Ô, Vânia. Está convidado para o episódio 10 de comemoração de O Invasor, onde teremos surpresa, mais dois convidados surpresa. Não vamos estragar a surpresa, né? Vamos deixar só o Fábio Panta para dar um gostinho. Posso dar uma pista de um dos convidados? Pode. Episódio 1. Ah, aí tu matou tudo. Então tá, gurizada, vamos continuar caminhando aqui e vamos mostrar um pouquinho da sala aqui também. Bora lá!